bugou. Esses dias eu buguei na frente do Miguel também. Ah, ele buga, né, também. É, tá mais que eu. Acenda. Agora acendeu. Legal. Acendeu. Bonito o olho na cabeça. É, tá bonito. Aqui pra lá. Deixa a mãe perdendo dela. Que é isso? Acho que é luva. É luva. Alô. O morceguinho tá legal. Ah, os morceguinhos tá bonitinho. Ele acende alguma coisa? Não, não faz nada. Tá? Não tem. Ah, tem. Aqui é a varinha do Harry Potter. Ah, é verdade. Eu vou fazer você desaparecer, tá? Ah, o chapéu de bruxa lá em cima, ó. Ah, que legal, eu gostei daquela, dessa daqui, ó. Ai, Bela. Não dá pra colocar, porque vai crescer um batom, né? Cadê? Cadê um? Não tem. Agora tem que ser eu, Bela, agora tem. Bom. É legal. Ó, é que não dá pra ver tanto de dia, mas acho que deve ficar lindo à noite. Vai. Okay. Vou fazer só. Ah, sim. Sim. Legal, né? É. É. O que tá a última máscara? É, não tem tanto coisa, né? Mas deu pra divertir, né? Maria, que gosta das coisas com carne. É. Olha. Olha isso, que lindo. A capa do dragão. Ah, legal, a capa do dragão. Vai, Bela, faz assim, ó. Some de novo. Vai. Ah, tá. Peraí, tá? Tá, vai. Peraí, ai, Deus do céu. Legal. Olha que bonito. Eu achei tão bonito esse daqui. Bonito mesmo. Bem interessante. Esse daqui é o quê? Acho que é chapéu de bruxa. É, chapéuzinho, coisa assim. Né? Nossa, legal. É muito lindo, né? Ah, eu achei bonitinho esse daqui, ó. Ai, que bonitinho. Vamos fazer nós duas? Tá bem, ó, viu?
aqui, ó, pra pedir doce. Ai, eu vi, eu gostei do baldinho. Ó. Ah, oh, verdade, velho. Que belezinha. Trick or treat. Verdade. Nossa, que belezinha. Dá até pra plantar aí. Uma graça, né? Quanto que é o baldinho? 16. 16. É uma gracinha. Que belezinha. Aqui. Tá vendo? Ah, verdade. Verdade. Eu tava vendo umas maquiagens de monstro. Fica pra... Menino, preciso tirar. Assim. Entendi. Ai, que bonitinho, tá bonito na câmera, né? Verdade. Belezinha. Ai, velho, eu acho que esse tá mais bonito mesmo.